Olá, muito bom dia, muito bem. Começa hoje a decisão da segundona do futebol gaúcho deste ano. O primeiro round da disputa entre Pelotas e Monsum acontece lá no sul do estado, no estádio Boca do Lobo. E é a partir das 8h30 da noite. Os dois times já alcançaram o principal objetivo da temporada, que era garantir um lugar na elite do gauchão de 2025. Mas quem não gosta de comemorar um título? Pois é, de olho na taça da Série A2, o nome oficial da segundona, que Pelotas e Monsum vão entrar em campo para dois duelos que prometem ser equilibrados. O primeiro confronto é na Boca do Lobo, estádio inaugurado em 1908 e o mais antigo em funcionamento no país. No domingo, às 11 horas da manhã, a luta muda para o estádio Francisco Noveleto Neto, o Passo da Areia, na zona norte da capital. Na final, estão dois clubes com percursos bem distintos no futebol gaúcho. O centenário Lobão, com seus quase 116 anos de história, tem muitas conquistas no currículo, como o Campeonato Gaúcho de 1930. Também possui dois títulos da segundona, em 1983 e 2018. Já o Monsum, clube empresa, fundado em Porto Alegre no final de 2021, com a ajuda de dinheiro árabe, é um novato que não para de surpreender. Um ano após a sua criação, o Trovão da Zona Sul ergueu o caneco da terceirona. Nesta escalada meteórica, no ano que vem, será o quarto representante da capital entre os grandes do gauchão, além da dupla Grenal e do São José. O dia não foi bom para os judocas da Sojipa que disputam os Jogos Olímpicos em Paris. Leonardo Gonçalves, na categoria até 100 quilos, e Mayra Aguiar, até 78 quilos, foram eliminados logo na primeira luta. Tricampeã mundial e dona de 3 medalhas de bronze olímpicas, Mayra avaliou o desempenho na França. É uma coisa que eu aprendi muito com esse esporte, foi aprender principalmente nas derrotas. Que é onde mais dói, que é onde mais machuca. Eu sempre me levantei mais forte, com a cabeça mais forte. E nisso que eu me apego, nisso que eu sempre me apeguei. É levantar a cabeça, independente de tudo. Eu sei o quanto eu me esforcei, o quanto eu dei o meu melhor. Quanto ajuda eu tive também, quantas pessoas estavam ali comigo, quanto apoio que eu tive, agradecer a todo mundo que esteve ali comigo, que lutou essa luta junto comigo. Um tempo já que eu tô no meu casulinho, que eu tô meio escondidinha já, eu ando brigando um pouco com o meu corpo, ando brigando com esse tempo todo de lesão, de luta, então acho que pra eu ficar falando, afirmando isso, é mais difícil pra mim. Então eu optei por ficar mais quietinha, mentir pra mim mesmo que tava tudo bem, que tava tudo certo, que não tava doendo. Era mais fácil pra mim, era mais fácil pra eu treinar, pra eu botar a cabeça no lugar. Então por isso, peço desculpa por ter ficado tão longe, tão escondidinha. Eu sempre tive muito apoio da mídia, muito carinho também. Foi um momento que eu precisava para mim e agradeço pela compreensão, por terem entendido esse meu momento, terem dado esse meu momento. Falar que eu tô firme, que eu tô forte, que eu vou levantar a cabeça de novo, como eu sempre levantei. E lutar, independente da luta, eu vou continuar lutando, vou continuar com disciplina, com garra, com força, porque é uma coisa que o esporte me deu e isso eu vou levar para sempre, para dentro de mim. Mayra Aguiar, grande orgulho aí do judô, do esporte brasileiro, certamente aí. Bom, na vela, o gaúcho Gabriel Simões competiu na classe 4-niner, ao lado de Marco Grael. E a dupla terminou em 19º lugar após 12 regatas e ficou de fora na regata da medalha. O velejador do Clube dos Jangadeiros avaliou aí a sua primeira participação em uma Olimpíada. E aí, pessoal, cheguei agora da última regata da Olimpíada. Bom, quem acompanhou aí viu que não foi fácil. O caminho para chegar aqui também não foi. Então não era de se esperar que a competição fosse fácil. Posso dizer que
estou bem contente com a minha participação, estou feliz de poder ter estado aqui, da experiência e tudo. Acho que sim, a gente podia ter performado um pouco melhor, mas as condições que a gente teve aqui de regata, de vento e tudo mais, foram bem complicadas. Queria agradecer muito aí todo mundo que torceu, todo mundo que mandou mensagem, todo mundo que estava aqui comigo me apoiando, e mandar um abraço aí para todos vocês. Muito bem. Vamos falar agora de futsal, porque o Atlântico de Erechim largou em vantagem no primeiro jogo contra o Traipu, pelas semifinais da Copa do Brasil de futsal. Jogando em casa, o time gaúcho recebeu os alagoanos e fez valer o fator local para abrir uma vantagem de 5-1 no confronto realizado ontem à noite. Eric, Chape e Deivão, duas vezes cada, anotaram os gols do Galo. Pingo descontou para o Traipu. A partida de volta está marcada para o próximo sábado, 8 da noite, em Arapiraca. O Atlântico joga por um empate para encaminhar a classificação à final. Em caso de vitória do Traipu, o jogo irá para a prorrogação. Se persistir a igualdade, terá cobranças de pênaltis para definir o finalista. O clube classificado vai encarar o Fortaleza, que eliminou o Minas na outra semifinal. O campeão vai disputar a Supercopa, que dá vaga para Libertadores de futsal. Bom, a gente vai encerrando o TVE Esportes desta quinta-feira. Vocês ficam com o programa Estádio em seguidinha, depois do intervalo, tá bom? Tchau, tchau, até!